espera aí. Eu já vi esses símbolos. Vamos ver. Fez alguma coisa. Olha, é a bússola. Vai levar a gente até a Esmeralda. Ei, tem uma coisinha na sua... Ai, não. Deus, pra trás. Oh, meu Esse cara de novo? Aqui em cima, pequenas estalagmites. Alguém aí pediu um Uber? Ai. Obrigado por fazer a parte difícil. Nós vamos assumir agora. A gente tem que falar desse seu visual novo. Parece uma mistura do Professor X com o cara do Monopoly. Me fala, que tipo de gênio vai pra Sibéria num conversível? O tipo de gênio que aumenta a temperatura